بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين أزكى صلاة وأتم التسليم وبعد باب الأذان فوق المنارة وبسند المتصل منا إلى الإمام أبي داود سليمان بن الأشعث السجستاني رحمه الله قال حدثنا أحمد بن محمد بن أيوب قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن محمد بن إسحاق عن محمد بن جعفر بن زبير عن عروة بن زبير عن امرأة من بني النجار قالت كانت بيتي من أطول بيت حول المسجد وكان بلال يؤذن عليه الفجر فيأتي بسحر فيجلس على البيت ينظر إلى الفجر فإذا رآه تمطى ثم قال اللهم إني أحمدك وأستعينك على قريش أن يقيموا دينك قالت ثم يؤذن قالت والله ما علمته كان تركها ليلة واحدة تاني هذه الكلمات باب في المؤذن يستدير في أذانه وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قد حدثنا قيس يعني ابن الربيع وحدثنا محمد بن سليمان الأنباري قال حدثنا وكيع عن سفيان جميعا عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بمكة وهو في قبة حمراء من أدم فخرج بلال فأذن فكنت أتتبع فمه ها هنا وها هنا قال ثم خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليه حلة حمراء برود يمانية قطري وقال موسى قال رأيت بلالا خرج إلى الأبطح فأذن فلما بلغ حي على الصلاة حي على الفلاح لوى عنقه يمينا وشمالا ولم يستدير ثم دخل فأخرج العنزة وساق حديثه Estimados irmãos, conforme anunciamos na nossa aula passada, que hoje falaríamos acerca do chamamento diante do minarete, ou o adhan, pronunciar o adhan do minarete. O que que significa? Estar, subir no minarete para fazer o adhan. O hadith que nós fomos aqui a mencionar, veremos que não tem nada a falar do minarete, adhan no minarete. E não só. O masjid do profeta, sallallahu alaihi wasallam, não tinha minarete. O minarete veio muito depois. O masjid do profeta, sallallahu alaihi wasallam, tinha pilares, que os pilares, nós quando falamos aqui, foi um dos primeiros capítulos que falamos aqui, Binau al-Masjid, que tinham troncos de tamareira. Os pilares eram troncos de tamareira. Mas Abu Daud, Imam Abu Daud, rahimahullah, traz aqui um capítulo, o Adhan do Minarete. Vamos aqui ao hadith que é narrado por Urwa ibn Zubair, radiyallahu anhu. Ele narra na autoridade de uma mulher de Banu al-Najjar. Esta mulher diz a mim, a mulher de Banu al-Najjar, da tribo Banu al-Najjar, diz que a minha casa era a casa mais alta de todas as casas em redor da mesquita do profeta sallallahu alaihi wasallam. A casa dela era mais alta. Dentre as casas que estavam em volta da mesquita do profeta sallallahu alaihi wasallam. Quem era o muadzin? Bilal, radiyallahu anhu. Bilal costumava fazer o chamamento para a oração de Al-Fajr a partir da minha casa, do teto da minha casa. Então, Bilal, radiyallahu anhu, vinha para a minha casa na hora de suhur. Vinha na hora de suhur. A hora de suhur é antes da entrada de Al-Fajr. Portanto, nós, aquela refeição que tomamos antes de iniciar o jejum chama-se Suhur. A refeição de Suhur, aquela hora é a hora de Suhur, é antes da entrada de Al-Fajr. Portanto, Bilal radiyallahu anhu vinha para a casa dela, ia para a casa dela na hora
ainda da aurora, antes da entrada do Al-Fajr, e sentava na parte de cima da casa para observar a entrada da hora do Al-Fajr. Lembram que nós falamos como é que observa a hora do Al-Fajr, a entrada do Al-Fajr? Como é que observa-se? Quem se lembra? Crepúsculo é no ocaso do sol. A claridade. Sim. Qual era a hora do Fajr? A vertical ou horizontal? Horizontal? Horizontal ou vertical? Normalmente as pessoas falam segundo, optam pelo segundo, você pergunta. Vertical ou horizontal? Horizontal. Horizontal ou vertical? Vertical. Vertical ou horizontal? Horizontal ou vertical? Falamos aqui. Horizontal é para cima ou para os lados? Isso, horizontal. A claridade na horizontal. Então, o Bilal estava a fazer exatamente isso. Ficava na parte de cima, estivesse embaixo. Tinha outras casas, não tinha como ver, não é? Não tinha como observar da melhor forma. Então, ele ficava na parte de cima e olhar, não é, essa claridade, não é, na horizontal. Portanto, o que ele fazia? Quando ele via que já estava na hora do Al-Fajr, já tem essa claridade na horizontal, ele se espreguiçava. Estava lá, acordou cedo, coitado. Não é? Se espreguiçava. Oh, agora já está na hora para fazer o Adhan. Então, ele fazia um Dua naquele momento. Qual é o Dua que ele fazia? Ele fazia o Dua, dizia: Allahumma inni ahmaduka wa asta'inuka ala Quraysh an yuqimu dinak. Oh Allah, louvo-te e peço-te ajuda para os Qurayshitas para que possam estabelecer a tua religião. É o Dua que ele fazia. Thumma yu'adhin. Depois ele fazia o Adhan. A narradora, esta mulher, Bani An-Najjar, diz: Wallahi ma alimtuhu kana tarakaha laylatan wahida. Eu juro por Allah, não me lembro um só dia em que Bilal deixou de pronunciar essas palavras. Quer dizer, ele falava num som audível, obviamente, não gritava, era num som audível. Estava na parte de cima da casa dessa senhora, de Bani An-Najjar. Ela ouvia essas palavras de Bilal, radiyallahu anhu, depois ele fazia o Adhan. Imam Abu Daud aqui traz o capítulo: Al-Adhan fawqa al-manara. Fazer Adhan em cima do minarete. Qual é a ligação que tem aqui? Este hadith que trouxe com o capítulo que ele traz. No lugar alto. No tempo de Imam Abu Daud, já existiam esses minaretes. Não é? Já existiam. Portanto, as pessoas faziam Adhan no lugar alto. Portanto, subiam nesses minaretes para fazer o Adhan. Hoje nós precisamos subir para o minarete para fazer Adhan, para gritar. Se puder, pode subir. Mas hoje temos um sistema de microfone, alto-falante, que fica lá no minarete e espalha a voz. Não é? O hadith que nós falamos, portanto, é uma analogia que Imam Abu Daud faz para enquadrar com uma certa realidade que veio a posterior. Enquadrou com uma certa realidade que veio a posterior até estabelecer um capítulo: Al-Adhan fawqa al-manara. O outro aspecto que nós observamos no Adhan, não sei se é por curiosidade, ninguém se questionou por que quando se faz Adhan vira para a direita, vira para a esquerda. Alguém já se questionou disso? Não, vocês não são curiosos. Isso é bom. Não é? Segundo capítulo, o Abu Daud traz: Al-Mu'adhin yastadiru fi adhani. O Mu'adhin deve virar-se no seu adhan para a direita e para a esquerda. Por que não falou para a esquerda e para a direita? Porque começamos sempre à direita. Não é? Começamos sempre à direita, para a direita, depois à esquerda. Portanto, este é um hadith que foi narrado por Abu Juhayfa, que ele relatou que eu fui ter com o profeta sallallahu alaihi wasallam em Mecca. Ele estava sentado numa tenda de couro, uma tenda de couro, de pele. Então Bilal saiu para fazer adhan, para chamar a oração. Então o narrador diz: فأذن فكنت أتتبع فمه ها هنا وها هنا.
Eu vi o Bilal a fazer adhan e eu estava a seguir a boca do Bilal, deste lado e do outro lado, para os lados que ele virava. Depois o profeta sallallahu alaihi wa sallam saiu. Wa alayhi hullatun hamra'u burudun yamaniya qitriya. O profeta sallallahu alaihi wa sallam apareceu vestido com um fato vermelho. Apareceu vestido com um? Hã? Com um fato vermelho. Ou seja, os panos deste fato, não é? Era do Iêmen, né? Do modelo Qatri. O profeta sallallahu alaihi wasallam apareceu vestido desta maneira, com um fato. Eu quero vocês falarem fato. É permissivo usar fato ou não? Chocate. Hã? Hã? Para ti não. Mas se você entende aqui o hadith, como estou a falar? Não, espera. Depois você vai explicar. Estou só a falar. De acordo com o hadith, nós falamos fato. Você entende o quê? É permissivo ou não é? Espera, chocado, espera. Você vai se defender. Você vai se defender. Não, não estamos a lutar. Estamos na aula. Percebe? Você tem que primeiro entender, estar comigo, depois contrariar. Depois contradizer. É bom. Eu pergunto a ti porque tu és um pouco confuso para entender. So. Até aqui, num fato vermelho, você entende o quê? Havemos de ir para a explicação. Pode usar fato ou não pode? Como não? Eu não disse que é confuso. Eu estou falando hadith, ele não quer aceitar. Até aqui, se eu estou a traduzir fato, a tua primeira percepção tem que ser sim, pode usar. Por quê? Porque o hadith está a dizer. Esta é a primeira percepção de todos nós. De todos nós. Depois vamos entender o que significa. Percebe? É assim que todos nós temos que entender as coisas, de forma neutra. Estamos no hadith, palavras do hadith têm maior relevância para nós do que a nossa própria vontade. Porque ninguém está aqui para forçar. E vocês vão ver, quando são masais, mortalafi, eu explico. Tal imam diz isso, tal imam diz isso. Porque há posições diferentes. Os ulamas explicam de forma diferente. Então, não estamos em equipas aqui, está bem? Vamos nas calmas. Portanto, hulla hamra. O profeta tinha um fato vermelho. Um fato vermelho. Aqui, da qualidade. Não é? Pano do Iêmen, modelo Qatri. Não é? Era a referência deste fato. Na versão narrada por Musa, tem palavras, eu vi Bilal, lembra o tema deste capítulo, vi Bilal a dirigir-se para Abtah. Então, em vez, ele fez o chamamento, o adhan, quando chegou as palavras, hayya ala salah e hayya ala al-falah, ele virou o pescoço à direita e virou o pescoço à esquerda, respectivamente. Hayya ala salah, virou para a direita, hayya ala al-falah, ele virou para a esquerda. Não se virou com todo o corpo. É? Ele virou somente o pescoço. Portanto, entrou em casa, em sua casa, e saiu com uma lanceta. O narrador em seguida narra a tradição completa. Agora voltamos aqui para as partes que têm a ver conosco, com o tema. Em primeiro lugar, temos aqui a prática de Bilal radiallahu anhu. Lembre o tema. O Muadzin deve se virar para a direita e para a esquerda quando faz o adhan. Mas quando é que ele se vira? O hadith, na última parte do hadith, diz no hayya ala salah, vira para a esquerda, para a direita, hayya ala al-falah, vira para a esquerda. Segundo aspecto, virou o quê? Pescoço. Não o corpo todo. Mas vamos encontrar uma outra narração que fala virou o corpo todo. Portanto, aqui vamos ter aqui a posição. Uns dizem, vira o corpo, outros nos dizem, mas o hadith, da forma mais clara, se ele virou a cabeça, quer dizer, o pescoço, para a direita e virou para a esquerda. Segundo aspecto, hullatun hamra. Hulla, nós chamamos de fato. O que está-se a referir ao fato aqui não é blazer, não é calça-casaco, chocante, ok? Não é. Hulla é um par de roupa, um par de roupa. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wa sallam nunca usou calça como nossa, nunca usou,
O profeta Sallam usava o quê? Lungi. O profeta Sallam usava dois panos. Uma parte de baixo, outra parte de cima. Às vezes punha jubba. Vamos ver a hadith. Vimos aqui passar o profeta Sallam sentado com o seu pano de cima. Às vezes o pano ficava mais exposto, que às vezes a parte do seu peito era também visível. Então eram dois panos. Vestia isso e vestia também jubba. Vestia também jubba. Mas era normal o profeta Sallam aparecer com a parte de baixo e a parte de cima. Às vezes era normal. Às vezes também punha jubba. Era normal. Era vestuário do profeta sallallahu alaihi wa sallam. Portanto, o hulla, que eu traduzi aqui por fato, é um par de roupa. Não é? O terceiro aspecto é a cor. Cor vermelha. Quando nós chegamos no vermelho, pode usar. Todos os benfiquistas dizer aqui, já viu? Até Nabi? Até Nabi? Hã? Ah, usou vermelho, não era benfiquista. Atenção, hein? Atenção. Tinha vermelho. O Lama explicam, não é? Que este vermelho era um vermelho escuro, com linhas escuras, que não era um vermelho plano, como de Benfica. Não, não era. De verdade que não era. Khalid, você é benfiquista, não estamos falando para o de hadith, não vale a pena puxar para o teu lado. Ok? É a explicação. Por isso dizem que não é aconselhável usar o vermelho todo ele. Esta posição de Imam Abu Hanifa e defende-se com essa explicação que Ibn Qayyim, rahimahullah, menciona, que não era um vermelho todo, era um vermelho, mas tinha riscas, não é? Escuras, vermelho com risca escura. É este que estava a se referir, não era um vermelho cor de sangue. Enquanto outros, como Imam Shafi e outros sábios, dizem que o narrador aqui era um árabe. Ele está a falar vermelho, ele sabe o que ele está a dizer. Era vermelho, era vermelho. Portanto, é uma questão de interpretação nas escolas. Imam Abu Hanifa diz que é makruh usar vermelho por completo. Quando nós estivemos a falar de vestuário, cores permissíveis para homens, proibidas para homens, permissíveis para as mulheres, nós iremos falar dessa cor vermelha e as cores que os homens podem vestir e que não podem vestir. Tendo um exemplo, o profeta Sallallahu Alaihi Wasallam viu alguém com uma roupa com uma certa cor, o profeta não gostou. E ele foi, depois queimou, o sahabi queimou aquela roupa. O profeta Sallallahu Alaihi Wasallam, no dia seguinte, perguntou: fizeste o que com a roupa? Se eu falar agora, depois, quando chegar no momento, não tem graça, não terá graça. Mas o que eu quero dizer é que nós iremos falar, inshallah, os ahadis relacionados às cores permissíveis e às cores não permissíveis. Uma das coisas aqui não é parte do nosso tema de hoje, porque aqui estamos a falar o muadzin virar à esquerda e à direita. Simplesmente o hadith apareceu a mencionar algo que não é nossa pretensão nós desenvolvermos aqui, mas acabamos falando esta questão. Inshallah, algum outro aspecto acrescentado quanto ao capítulo? Os ahadis todos neste capítulo são extremamente importantes. Nós falamos ontem, digo na aula publicada hoje, por exemplo, a questão relacionada ao Duan, que no momento em que o Duan não é rejeitado. Nós não estamos a seguir uma sequência aqui de todos os hadiths nesta aula. As aulas continuam todos os dias e seguimos a sequência. Onde estivermos, nós vamos mencionar, mas ontem, por exemplo, falamos na aula de hoje, o Duan entre o Adhan e o Iqama e o momento que não é rejeitado o Duan. E o que tem de se dizer entre quando nós escutamos o Adhan? As palavras que nós temos de repetir, e iremos também falar brevemente. E se nós estivermos a escutar o Iqama, existe algo que nós temos de fazer da maneira como somos recomendados a fazer quando escutamos o Adhan? Isso que, inshallah, provavelmente na próxima lição iremos abordar. Que Allah nos dê tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.